broken hearted. No silence. Prepara a contagem, 10 segundos. É hora de você vencer junto comigo um grande desafio família Smart Kit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Família Smart Fit na mais alta energia. Para nossa grande atmosfera de segunda-feira, dia 15 de novembro, feriado nacional, e você aqui sendo consistente na jornada para mais uma experiência HIT na mais alta energia. E eu quero receber cada um de vocês aqui no YouTube do Brasil inteiro, do mundo inteiro, que se conecta nessa atmosfera. Hoje, família, é hora de você segurar da minha mão, de você acreditar na sua vitória, de você entregar o seu melhor. 35 minutos do round único, inédito pra você. Pode ter certeza, você e sua família vão vencer junto comigo. Eu acredito na sua história, na sua jornada, porque essa é a nossa vida. Esse é o nosso desafio HIT na mais alta energia. Então, sejam bem-vindos. Vamos aproveitar toda essa atmosfera pra transbordar energia, entusiasmo e empatia. E você pode no YouTube deixar a sua mensagem, o seu like, para que mais e mais pessoas sejam impactadas. Compartilhe aquilo que é importante para você, ok? Vamos ativar o nosso tanque de guerra na sequência. 3 exercícios, nosso boot na mais alta energia, que se fortalece com cada um de vocês aí na sua casa, ok, família? Primeiro exercício, nós vamos agradecer pelo nosso corpo. Segundo exercício, nós vamos afirmar que somos pessoas na mais alta energia. E terceiro exercício, nós vamos movimentar o nosso tanque de guerra, ok? Preparados aí em casa? Bom demais a nossa segunda-feira, né? Com toda essa experiência, essa atmosfera. Essa é a experiência para impactar e transformar sua vida. Vamos lá, família. O nosso primeiro exercício, é hora de você agradecer. Quanto mais você agradece, mais você sente o poder que está dentro de cada um de nós. O poder que está dentro de você, né, família? Então vamos lá, feche os seus olhos nesse momento. E você vai inspirar pelo nariz, solta o ar pela boca. E aí você diz aí na sua casa: eu agradeço pelo meu corpo, que é a minha maior riqueza, família. Você tem essa riqueza, o seu corpo. Então vamos lá para a segunda vez. Inspira pelo nariz, solta o ar pela boca. Mais uma vez, família. Eu agradeço pelo meu corpo, pela minha máquina, que é a minha maior riqueza. Terceira e última vez. Vamos lá, família. Todos juntos, o Brasil inteiro, mundo conectado junto comigo nessa atmosfera. Inspira pelo nariz, solta o ar pela boca. E aí você diz aí na sua casa: eu agradeço pelo meu tanque de guerra, que é a minha maior riqueza. Nosso primeiro código para transbordar aí na sua casa energia, entusiasmo e empatia. E agora, quando você afirma, gerando sentimento e emoção, o que você é, o que você gostaria de ser, pode ter certeza, é isso que você manifesta para sua vida. Então você vai esquentar sua mão junto comigo e você vai declarar nesse momento que eu sou uma pessoa na mais alta energia.
Garcia, nossa segunda-feira. Contagia sua casa. Se envolva nessa atmosfera junto comigo. Vamos lá. Segunda vez. Esquenta suas mãos junto comigo e fala pra você agora. Eu sou uma pessoa vitoriosa na mais alta energia. Hoje, 35 minutos. Já prepara o seu tanque de guerra, o seu coração. É dia de você se emocionar junto comigo. Terceira e última vez, esquenta sua mão. Gere o sentimento, a emoção que você é essa pessoa. Então você vai dizer: eu sou uma pessoa vitoriosa na mais alta energia, família. Dois códigos ativados e agora nós vamos movimentar o nosso tanque de guerra. Três exercícios para você fazer junto comigo. E eu quero receber você que está pela primeira vez. Faça o seu melhor e acredite nessa história junto comigo até o final, ok? Então prepara a contagem de 10 segundos para três exercícios: polichinelo, corrida parada e agachamento. Vamos lá, família Sport Fit! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Valendo! Esse é o nosso aquecimento do terceiro código, hein, família? Três exercícios para ativar o seu tanque de guerra. Na sequência, 35 minutos direto, inédito aqui na Sport Fit para você, hein? Então respira fundo. São 20 segundos de polichinelo, 20 segundos de agachamento, 20 segundos de corrida parada. 3, 2, 1. Vem para a corrida parada junto comigo agora, família. Isso, do seu jeito e da sua maneira, tá? O importante é você movimentar o tanque de guerra para um grande desafio na sequência. Prepara o último exercício do nosso aquecimento. 3, 2, 1. Vem para o agachamento, isso. 20 segundos aqui, família. É em movimento com o Samir Goulart. Vamos juntos. Já passamos de 1 milhão de pessoas impactadas com essa atmosfera. Prepara a contagem de 10 segundos agora. Respira mais um pouquinho, vem junto comigo. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Família Hit na mais alta energia. Agora sim, família. Isso aqui, pode ter certeza, essa atmosfera é muito mais do que um treino. E agora você está preparado junto comigo para vencer 35 minutos direto, sem intervalo, sem descanso, por uma grande experiência. Então vou pedir para o meu time colocar na tela o nosso round único com 8 exercícios fantásticos para você movimentar todo o seu corpo do seu jeito e da sua maneira, ok? Vamos lá, família Sport Fit, é hora de vencer, né? Então prepara o nosso primeiro exercício que já vem prancha cruzada. Serão 35 minutos direto. Esse é o primeiro exercício, prancha cruzada, ok? Gere mais energia, mais entusiasmo, mais empatia na sua vida, ok? Então você vai vivenciar uma experiência junto comigo agora. Segundo exercício. Vamos pro polichinelo, ó. Pode ser essa variação, ok? Você faz o polichinelo que você gosta, tá? Terceiro exercício. Passada alternada com elevação lateral. Então, ó. Você vai fazer a passada alternada e a elevação lateral, ok? Quarto exercício. Vem, Siri! E, ó, contagia sua segunda-feira. Né? Um feriado para você estar aqui, ó, junto comigo, se desafiando, ok? Esse é o Siri, quarto exercício. Vamos pro quinto. Abdominal círculo. Olha só, família. Para você trabalhar o seu abdômen, você vai fazer esse movimento. Abdominal
círculo, ok? Entrega o seu melhor, tá? Vamos pro sexto exercício. E aí vem flexão de braço, hein? Um grande desafio para você que é uma pessoa vencedora. Junto comigo na mais alta energia. Flexão de braços. Você vai fazer esse movimento. Ou os joelhos no chão, você vai fazer o movimento da mesma forma, ok? Vamos pro sétimo exercício. Agachamento lateral e elevação frontal. Então, ó, você faz esse movimento para um lado, para o outro e a elevação lateral, frontal, tudo bem? Oitavo exercício, abdominal infra, palma na mão. Na sequência, 35 minutos, família, ok? Esse é o oitavo exercício para você fazer junto comigo. Então, família, levanta o seu tanque de guerra, nosso round único, 35 minutos, 8 exercícios, que você terá 20 segundos de exercício para 10 segundos de corrida parada entre um exercício e outro, ok? Então, DJ, solta o som do nosso round emocionante, inédito aqui na Smart Fit nessa segunda-feira. Pode soltar a música aqui, eu e você juntos vamos entregar o nosso melhor. Cronômetro zerado! E essa atmosfera preparada para você, família! Começa a pular aí na sua casa! Vamos lá! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Valendo 35 minutos, hein? Primeiro exercício, prancha cruzada. Vamos lá, família, respira fundo e entrega o seu melhor, tá? São 20 segundos em cada exercício pra você se desafiar, pra você sentir a energia do seu corpo, a vibração da sua vida, ok? Então respira. 3, 2, 1. Levanta o tanque de guerra. É dinâmico, é desafiador. Você transborda energia, entusiasmo e empatia junto comigo. Então vamos lá. Prepara aí, família. 3, 2, 1. Polichinelo, nosso segundo exercício. Cronômetro rodando, hein, família. Então respira fundo, que são 35 minutos. Direto. Respira fundo, entrega seu melhor junto comigo. 3, 2, 1. Mantenha a corrida parada, porque você é essa pessoa na mais alta energia, hein? Respira fundo, vamos Brasil, vamos América Latina, vamos mundo. É isso aí. 3, 2, 1. Você vai fazer a passada alternada com elevação lateral, ok? Respira, respira. Porque eu acredito em você nessa história junto comigo, ok? Nós já estamos em novembro, família. Desde março de 2020. Sem desistir. Agora é o Tchubirabirô. Olha aí. Respira fundo. 3, 2, 1. Vem comigo. Toca pra frente, segura a cabeça, Tchubirabirô. É todos os ritmos no hit, não mais alta energia. Toca pra frente, segura a cabeça, Tchubirabirô. Vai subir. 3, 2, 1. Pra frente, segura a cabeça, já vamos começar a somar no início do hit. Vamos pro Siri. Pra frente, segura a cabeça, Tchubirabirô. No swing. Pra sua segunda-feira ser ainda mais, a mais alta energia já comigo. Vamos lá. 2 minutos e 33 segundos, hein? Respira, respira, respira. Vamos lá. 3, 2, 1. Levanta o tanque de guerra. DJ colocou só um spoilerzinho, né? Muito boa, DJ Marcão, hein? Fantástico!
Porque esse é o hit na mais alta energia pra você na sua casa. Respira. 3, 2, 1. Abdominal círculo. Isso, respira, respira. Abdominal círculo. Se desafia, família. Eu acredito que você pode fazer do seu jeito, da sua maneira. Tá? Um pouquinho mais. Isso. 3, 2, 1. Levanta sua máquina. Segura da minha mão e vamos até o final. Porque o fim na mais alta energia é sempre melhor que o começo. Ok? Vamos lá, respira fundo para 35 minutos. 3, 2, 1. Vamos para a flexão de braços. Respira que você consegue fazer, tá? Ó, qualquer coisa coloca o joelho, mas não deixa de fazer, tá? Eu vou me desafiar. Você também pode. Se eu posso fazer, você pode fazer, família. Ok? Então respira. 20 segundos. 3, 2, 1. Levanta. Mantém seu tanque de guerra pra cima. Vamos agora pro sétimo exercício. Oito exercícios para você movimentar todo o seu corpo. Simplesmente para você ter uma experiência com a sua maior riqueza. O seu corpo é a sua maior riqueza, família. 3, 2, 1. Isso. Agachamento lateral mais elevação frontal. Respira, respira. Fazer lateralmente. Isso. Aí você visualiza. Ok? Vamos lá, família. Vamos lá, juntos. 3, 2, 1. E a atmosfera nessa segunda-feira é feriado, mas você está aqui junto comigo. Eu estou junto com você. E nada pode segurar toda a nossa energia, entusiasmo e partilha nesse dia. Vamos transbordar juntos, família. 3, 2, 1. Oitavo exercício. Toma. Bate uma palma, depois a outra, ok? Vamos lá, família, vamos lá. Respira, respira. Isso. Estamos em 6 minutos. E você sendo consistente junto comigo. Respira. 3, 2, 1. Levanta a máquina, levanta a máquina. Ativa o motor. Por isso que nós fazemos o boot na mais alta energia. Para ativar a nossa identidade, nosso tanque de guerra. Coração e mente alinhados para vencer essa grande atmosfera. 3, 2, 1. Vamos para a prancha, voltamos para o primeiro exercício. Respira. Você está julgando a minha respiração. Não segure a respiração. Respira. Solta o ar. Isso, família, vem junto comigo. 3, 2, 1. Levanta. Junto comigo, junto comigo. Mantém uns 10 segundos com a vida parada. Olha essa experiência, família, na segunda-feira! 3, 2, 1! Isso! A playlist hit na mais alta energia é enlouquecedora, hein? Pra você que ama essa atmosfera, que se dedica,
que faz o seu melhor. 3, 2, 1. Não tem a corrida para andar. Aproveite para deixar o seu like. Isso, compartilha a nossa experiência com mais pessoas. Pode ter certeza. Contribua para que essa energia, entusiasmo e empatia alcance mais pessoas. Você pode fazer isso. Eu conto com você, família. Vamos lá. 3, 2, 1. Vamos lá. Faz a passada alternada e a elevação lateral. Respira, respira. Você pode fazer, você consegue fazer. Vamos entrar em 9 minutos. Aí, junto comigo, família. Respira mais um pouquinho. 3, 2, 1. 9 minutos agora. Bom demais essa experiência, hein? Uma segunda-feira que muitas pessoas dariam desculpas para estar aqui. E você simplesmente, por acreditar que isso tem feito muito bem para sua vida, você decidiu estar aqui junto comigo. Obrigado, família Esporte Fit. Vamos lá. 3, 2, 1. Siri, já vamos entrar em 10 minutos. Aproveite cada segundo, cada minuto. É o seu corpo. Cuide bem dele. Valorize o seu corpo, que é o seu tempo. Vamos lá. 3, 2, 1. Levanta a máquina, levanta a máquina. Isso, coloca energia, entusiasmo e empatia. Esse é o nosso combustível para nossa mente e o nosso coração. Para a gente se manter em pé, firme e forte na jornada do nosso propósito. Vamos lá. 3, 2, 1. Respira, respira. Flexão de braços. Isso. Eu tô aqui, família. Olhando para você aqui, ó. Eu e você e toda a sua família. O Brasil inteiro conectado. Isso, vamos lá. Vem junto comigo. 3, 2, 1. Levanta. Quando você levanta, você sente a sua vitória. Porque você vai lembrar, quando você chegar no final, e levantar os seus braços na mais alta energia. Então prepara aí. 3, 2, 1. Vamos para o agachamento e elevação frontal. Respira. Respira que você consegue fazer. 20 segundos. Você faz essa atmosfera, mais consistente você fica. Mais consistente você fica. E menos propenso a você desistir dessa jornada. 3, 2, 1. 12 minutos. Vamos lá, família. Abdominal, palma na mão. 12 minutos e 10 segundos. Ó, você consegue fazer. Isso. Se mantém em equilíbrio, família. Isso. O HIIT é mais do que um treino. Isso. Uma experiência de energia, entusiasmo e empatia. 3, 2, 1. Levanta a máquina. Eu tô aqui, ó, na frente. Para subir no pódio junto com você. Nosso próximo passo é o pódio. Não
desista, não pense em parar. 3, 2, 1. Vem comigo. Prancha cruzada. Deixa o seu corpo leve. Deixa ele falar. Deixa ele sentir essa energia, esse entusiasmo, essa empatia. O seu corpo é a sua maior riqueza, família. Não pare agora, não desista. 3, 2, 1. Então levanta. Levanta para sua vitória. Eu estarei com você até o final. Eu não vou desistir de você, tá? Porque quando eu entendi que desistentes, pessoas que desistem, nunca vencem. Nunca vencem. Vencedores não desistem. Então continua junto comigo. 3, 2, 1. Vencedores nunca desistem. Vencedores nunca desistem. Pessoas vitoriosas nunca desistem. Pessoas consistentes nunca desistem. Não há motivos para você desistir, família! 3, 2, 1! Aí! Mantenha a corrida parada! Isso! Sentindo a energia do seu corpo, família! 3, 2, 1! Vamos entrar em 15 minutos! Estou aqui junto com você. Isso. Sente essa atmosfera. Sente a energia do seu corpo, a vibração da sua vida. Sente essa frequência onde você está indo. 3, 2, 1. Mantém. Mantém junto comigo. Lembre-se, inspira pelo nariz. Solta o ar pela boca, mantendo o início ao fim. Não segura a respiração. 3, 2, 1. Vem pro Siri. Siri, família. Vamos entrar em 16 minutos. Energia, entusiasmo e empatia na sua segunda-feira. Vamos lá? 3, 2, 1. E a música continua. Essa atmosfera continua. Continua impactando, transformando a sua vida, balançando todo o seu corpo. Porque você merece isso. Você merece estar aqui junto comigo. Então vamos lá. 3, 2, 1. Abdominal círculo. Vem junto comigo. Respira. Sente a força do seu corpo. Sente o poder que vem dentro de você. Nada está fora de você, tudo está dentro. Então, use o poder que está dentro de você. 3, 2, 1. Respiração. Não deixe de respirar. Lembre-se que você está vivo. Se você está vivo, você não vai pensar em desistir, em parar. Vamos lá, família. Então prepara aí. 3, 2, 1. Vem com a flexão de braços. 17 minutos e 30 segundos. Respira. Isso. 20 segundos aqui. Vamos. Sente a força que vem dentro de você. Ela transcende essa força física. Ela ativa o melhor que está dentro de você. Então não para, apenas continua. Veja a sua caminhada comigo até aqui.
3, 2, 1. Levanta o seu tanque de guerra. Deixa o corpo fluir nessa atmosfera. Isso. Deixa fluir. 3, 2, 1. Respira. Você consegue, você pode fazer. Sente a adrenalina do seu corpo. Suor que já tá escorrendo por aí. Isso. 3, 2, 1. Mantenha a corrida parada 10 segundos. Esse é o skipping. O skipping é a corrida parada. E você faz junto comigo, mentalizando o próximo exercício para vencer. 3, 2, 1. Vamos entrar em 20 minutos. Isso. Respira. Respira que você consegue fazer. Aê. DJ Marcão demais, hein? Esse meu time é fantástico, família. Entregando o nosso melhor conteúdo para você movimentar o seu corpo aí na sua casa. 3, 2, 1. Levanta o tanque de guerra, levanta. Já estamos em 20 minutos. 15 minutos finais, hein? Bom demais estar aqui com você. Essa atmosfera é importante. É transformadora porque você está segurando da minha mão e fazendo uma grande experiência junto comigo nessa segunda-feira. 3, 2, 1. E aí você dança, se diverte aí na sua casa. Respira, vamos pra prancha. Voltamos pro primeiro exercício. Quanto mais você faz o exercício, mais você melhora. Isso. Mais você ganha saúde. Melhora o seu bem-estar, a sua qualidade de vida. Melhora a sua autoestima, a sua autoconfiança. Acho que você pode, você consegue fazer. 3, 2, 1. Respira fundo. E entramos nos 15 minutos finais agora, família. São 35 minutos. Você que está entrando agora, já entra na mais alta energia para fazer toda essa atmosfera comigo até o final. 3, 2, 1. 21 minutos e 30 segundos. Isso. Vamos lá, família, vamos lá. Você consegue fazer, você pode fazer. Respira, respira. 3, 2, 1. Aqui, ó, na frente junto com você. Isso. Sente essa energia, família, aqui, ó. Deixa só a corrida parada. Vai sentindo toda essa atmosfera junto comigo, ok? Prepara agora o quarto exercício. 3, 2, 1. Coloque um sorriso no rosto, família. Esteja nessa experiência, nessa atmosfera por satisfação. Não entre nessa live por obrigação. Se você está aqui entregue a essa atmosfera, você vai vivenciar algo muito impactante e transformador. Vamos pro próximo nível, família! 3, 2, 1. Levanta a mão!
máquina. Mantém a máquina em movimento. A energia não para. Você não gasta energia, você cria energia fazendo o hit na mais alta energia. Quanto mais energia você quer, é fazendo o hit na mais alta energia para você turbinar o seu Black de Guerra. 3, 2, 1. Abdominal círculo. É um grande desafio inédito, 35 minutos num round único exclusivo pra você. Tu respira. 3, 2, 1. Pode levantar. Pode levantar, família, pode levantar. Levanta pra sua vitória. Nada de ficar sentado no sofá, na frente da televisão, comendo besteira. É hora de você mudar sua mentalidade. Aqui no Hit na Mais Alta Energia, pra você vivenciar essa experiência de energia, entusiasmo e empatia. Pra você contar uma nova história da sua vida. 24 minutos e 30 segundos. E eu aqui, ó, sendo consistente junto com você. Nada é sobre o Samir Goulart, tudo é sobre a vida de vocês, sobre a saúde, bem-estar, qualidade de vida. Eu sou apenas um mensageiro, entregando essa mensagem de energia, entusiasmo e empatia pra você. Vamos lá, família. Você coloca sentimento e emoção no que você faz, dificilmente você vai desistir. Quando você afirma que você é essa pessoa na mais alta energia, gerando emoção e sentimento no que você fala, pode ter certeza, é aquilo que você já é. Então coloque emoção. E Respira. Você é um vencedor, uma vencedora, família! 3, 2, 1! 8 exercícios no round fantástico em 35 minutos! Respira, respira, deixa o seu corpo fluir! 3, 2, 1! 26 minutos. Vem comigo. Não me deixa sozinho aqui. Eu não vou desistir da sua vida. Eu não vou desistir dessa atmosfera. Eu não vou desistir de transformar milhares de vidas nesse país. Vem junto comigo, família. Segura na minha mão. Vamos transformar pessoas na mais alta. 3, 2, 1. Levanta a sua máquina. Quando você transporta energia, entusiasmo e empatia para o mundo, você inspira, você motiva, você ajuda as pessoas, você faz a diferença na vida delas. Então não pare, não desista! 3, 2, 1! 27 minutos e 45 segundos! Está chegando o nosso final! Minutos finais!
Prepara o seu grito de vitória, o seu grito de guerra. Porque você merece, você é essa pessoa. Essa é a sua capacidade de vencer. Use a sua capacidade, o seu poder. 3, 2, 1. Uma atmosfera que faz a gente se arrepiar juntos. Respira, respira, respira. 3, 2, 1. Comigo. Na sequência, 30 minutos. 30 minutos de ritmo na mais alta energia. Você é capaz de fazer, você pode fazer, não desista agora. 3, 2, 1. Eu e você e o Brasil inteiro, o mundo inteiro juntos. Ninguém pode nos parar. Juntos nós somos mais fortes. Cada vez mais fortes. Continua junto comigo. 3, 2, 1. 29 minutos e 30 segundos. Respira. Respira. E faz a passada alternada com elevação lateral. Isso. É. Tem pagode aí aos 30 minutos. Deixa acontecer naturalmente, família. Eu não quero ver. 3, 2, 1. Você vai sambar comigo. Você vai sambar comigo nessa segunda-feira. Vamos lá, família. Vamos lá. Olha o passinho do samba no ritmo mais alto da energia. É isso aí, família. Alegria do ritmo da mais alta energia. 3, 3, 1. 30 minutos e 30 segundos. Para toda a vida e eternidade, o ritmo. O ritmo é um legado que nós estamos deixando na vida de tantas pessoas, milhares de pessoas. Esse é um legado. Vamos juntos. Tem muitas e muitas pessoas pra gente chegar, alcançar, ajudar. E eu conto com você, família. Sozinho eu não consigo. Mas com você aqui na Smart Fit, nós somos capazes. Vamos lá. 3, 2, 1. Levanta, família. Deixa acontecer naturalmente. 31 minutos e 20 segundos. Respira, respira. Isso. Estamos chegando nos 3 minutos finais agora. Aí, abdominal circo. São 8 exercícios em 35 minutos. E você tem melhorado a sua vida, a sua saúde, o seu bem-estar. 3, 2, 1. Levanta a sua máquina, família. E você pode fazer o ritmo na mais alta energia todos os dias. Né, família? Fica salvo aqui no YouTube da Smart Fit para você compartilhar, fazer, se desafiar cada vez mais. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Segunda-feira a gente está vivo para você. Então vamos lá. 3, 2, 1. Eu não quero ser um 32 minutos e 30. Vamos para a flexão de braço. Isso. Vem comigo, vem comigo. Respira, respira.
só o melhor. Só o melhor que está dentro de você. Isso, esquece qualquer problema. Deixa os maus pensamentos de lado. Foque em você, apenas em você. Que você consegue tirar toda a energia dentro de você. 3, 2, 1. 33 minutos. E agora? 2 minutos finais. Pra explodir essa energia, né? Segura aí, família. 3, 2, 1. Vamos lá. Agachamento lateral. Braços à frente. Elevação frontal, isso aí. Respira. São milhares de pessoas que têm tido a sua vida transformada. E isso, alcançado os seus objetivos. Na mais alta energia, ajuda milhares de pessoas. Então vamos lá. Isso. Vamos entrar em 34 minutos agora. 3, 2, 1. Aceita segundos finais. Dois exercícios para você fazer o seu melhor. Simplesmente se emocionar junto comigo. 3, 2, 1. Vem família, 2 exercícios finais. Desista agora. Não pare. Continua sendo consistente na jornada comigo. Não deixa de segurar minha mão agora no final. A vida de vocês, por vocês fazerem aquilo além daquilo que vocês imaginavam fazer com o Hit na mais alta energia. Que emoção esse nosso final, que atmosfera que tira o nosso melhor, que faz com que a gente acredite ainda mais na nossa vida, na nossa história, nas pessoas, na nossa sociedade, que a gente acredite ainda mais no mundo que nós vivemos, esse mundo terra. Você
ninguém pode fazer o seu melhor. Então, família, levanta o seu tanque de guerra. Muito obrigado por você se emocionar, por você se desafiar, por você vencer um grande desafio junto comigo. Eu sou feliz e grato pela vida de cada um de vocês. Porque essa segunda-feira, dia 15 de novembro, você marcou o livro da sua vida, uma história marcante que você mesmo contou aqui, junto comigo na Smart Fit. Até segunda-feira que vem! Na mais alta energia. Tchau, tchau!